bom dia. Mano, 5h48 da manhã, 27 graus Fahrenheit. Isso é mais ou menos uns 10 graus Celsius, acho. 8 graus Celsius, sei lá. Galera no comentário faz a conversão aí. Mano, acabei de chegar aqui na garagem. Trazer vocês aí pro meu primeiro dia de volta, tá? Depois das férias, tirei 20 dias de férias aí de final de ano. 21 dias de férias de final de ano. E pra galera que sempre me pergunta assim, galera, as férias são pagas pelo exército, você tem 30 dias por ano, você não precisa pegar essas férias se você não quiser. Eu, na verdade, eu passei 3 anos sem pegar férias e agora eu tô pegando um monte, vou pegar um monte de férias, porque senão, como eu sempre falo nos meus vídeos, e a galera que me segue também no Instagram, eu não tenho certeza se eu vou continuar no serviço ativo do exército ano que vem. Eu tô quase completando aí meus 4 anos de contrato com o exército, então eu não sei se eu vou continuar no serviço ativo. E se eu não for continuar no serviço ativo, eu tenho que pegar minhas férias aí, senão eu perco. Basicamente perco. Então eu tenho que pegar aí. Eu passei 3 anos sem tirar férias. Então eu tenho que pegar aí. Assim que a gente voltar de um campo que a gente vai ter de um mês em fevereiro, eu vou pegar mais uma férias. Vou pegar férias uns dias em março. Talvez peguem alguns dias aí em maio, junho, algo assim. Trazer vocês aí, eu vou colocar pra gravar ali a nossa formação. Geralmente a nossa formação antes, lá atrás, antes de todo o corona e tal, era lá no QUAD, que é no batalhão, na verdade na brigada, onde a brigada se reúne prestar continência pra bandeira, às 6h30 da manhã, e também fazer piti. Porém, com toda a parada de Covid, não sei o que, a gente teve que se espalhar, né? Dentro da brigada, se espalhar pras garagens. Então a gente tá fazendo desde lá do Covid, lá atrás já, a gente já tá fazendo um PT aqui, que é Physical Training, né? Então a gente tá fazendo PT aqui e eu vou gravar pra vocês um pouquinho, fazer um time-lapse e tal. Da nossa formação, a gente faz a formação ali, a contabilidade e tal, pro primeiro sargento. E daí a gente vira, saúda a bandeira, presta continência pra bandeira. E daí a gente recita o credo dos soldados todos os dias de manhã. E a gente daí faz o PT, depende do PT. Ontem eu recebi a mensagem à noite dizendo que agora a questão do coronavírus está se espalhando novamente. Todos nós do exército, galera, coisa aí de 99% do exército, somos vacinados, a gente é obrigado a ser vacinado, a gente foi vacinado lá atrás já, obrigatoriamente. Inclusive a galera que não é vacinada está sendo botada para fora do exército por essa administração. Então tem muita gente já saindo, gente com 10, 15 anos de exército tá sendo retirado do exército porque não foi vacinado. Enfim, a gente esqueci que eu tava falando agora das partes. Enfim, agora com esse coronavírus aí que tá se espalhando novamente dentro do exército, a gente tem que voltar a usar máscara sempre, pelo menos na formação e dentro, coisa que não era obrigatório mais, porque a gente era vacinado, esse foi o trato, né? E a gente também vai ter que fazer PT agora, né? Physical Training, que é o treinamento físico, somente em esquadrões, né? A gente não vai mais fazer esse PT no pelotão inteiro e muito menos na companhia inteira. Então eles querem aí que a gente se espalhe mais e mais e mais, então o PT vai ficar um pouquinho mais chato aí, porque é só o esquadrão mesmo, que é umas 10, 15 pessoas. Mas mesmo assim, eu vou ver se eu consigo gravar ali pelo menos a bandeira e tal, a cerimônia que a gente tem toda manhã. Então, muito bem-vindo novamente. Tô com sono ainda, mas foda-se. Se você não me conhece ainda, é muito prazer. Meu nome é Fernando Malachowski, sou natural de Curitiba, sou brasileiraço. Moro aqui nos Estados Unidos, sou militar ativo do exército americano, tá? Tô situado aqui na base de Fort Campbell, no estado do Kentucky. Tá, então, pra quem não sabe, aí eu sirvo na 101ª Divisão Airborne, tá? Então, a famosa Divisão Airborne aí da Bennett Brothers, pra galera que conhece. Galera, então é isso, vou trazer vocês aí comigo no dia de hoje, espero que vocês gostem. Não sei como vai ficar esse vídeo. Galera, se você não assistiu, eu peço muito que você assista o vídeo da semana passada, do domingo, que é o vídeo que eu fiz com a mulher, que a gente foi pro... A gente fez um camp aí de final de ano. Então, foi muito legal
Galera, foi uma edição muito bacana, uma edição muito demorada. Pensei em muitos detalhes, fiz com muito carinho. Então, se vocês não viram ainda, por favor, dá um clique lá depois desse vídeo aqui. É um vídeo que foi muito legal. Um camping aí de final de ano que a gente fez com um doguinho. E é isso, galera. Eu tenho que ir pra lá, já é quase 6 horas. E a gente faz essa pré-contabilidade às 6h15, depois a formação em si às 6h30. Então, sem mais delongas, roda a vinheta e vamos começar o dia. Fica até o final do vídeo, hein, pra você ver como é que vai ser o meu dia aí. Era pra ser segunda-feira, mas ontem foi meu último dia de férias, então hoje é terça, dia 4 de janeiro. Todo mundo voltou ontem e eu voltei hoje porque eu peguei um dia extra aí. Ah, tava precisando. E ainda tem mais um monte de dia pra pegar. Valeu, galera. Tamo junto e bora pro vídeo. Galera, o que aconteceu aqui, eu deixei a câmera aí pra gravar, tava de noite, como vocês podem observar, então primeiro que a imagem não ficou muito boa, ia ficar um timelapse legal, mas aí como tava escuro, como eu falei, o capitão da comandante da companhia viu a câmera piscando vermelho, não sabia o que que era, foi, roubou minha câmera, rapaziada. Depois da formação ele veio, falou assim, de que é essa câmera? Daí era minha, olha ele pegando aí, infelizmente não deu, tentei, mas infelizmente não deu pra gravar mais, na próxima eu gravo. Valeu, tamo junto. O treinamento físico de hoje tá completo. 7h33 da manhã. Hoje acabou um pouco mais cedo. Geralmente a gente fica até as 8. 8 em ponto. Por causa desse novo primeiro sargento aí, ele é bem estrito em relação ao treinamento físico. E é das 6h30 às 8 todos os dias. Hoje a gente acabou mais cedo porque tem muita coisa rolando. E é isso. Tô indo pra casa agora correndão, tomar banho, trocar de farda, comer rápido e voltar, porque às 9h30 tem que estar aqui. Tem 2 horas pra fazer isso, só que eu ainda tenho que levar a Bia. Não sei onde que ela precisa ir. Geralmente não dá tempo de ir pra casa, tomar banho, comer e trocar de farda e tal. Então geralmente o que eu faço, eu sei que é um vlog hoje que eu tô trazendo vocês aí pro meu dia a dia de fato como é que é. Então o meu dia a dia de fato como é que é, galera, eu trago tudo. Eu trago a outra farda, né, a farda camuflada, trago coturno, trago toalha, trago tudo. E eu tomo banho aqui na garagem, né, tem um banheiro ali, vestiário, com vários chuveiros e tal. E muitos amigos meus, inclusive meu sargento e tal, que é muito amigo meu, e um outro amigo meu, Rosário, também. A gente fica aqui porque é muito mais conveniente. Daqui até minha casa, por exemplo, agora, eu tô morando fora da base e é pelo menos uns 20, 25 minutos. Tá? Entre 20 e 25 minutos. Sem muito trânsito. Se tiver trânsito, já ferrou, entendeu? E depois, pra entrar aqui, pra passar pelo portão, é um puta trânsito, porque aquele portão ali é muito ruim. Os portões que tem, né? Acho que tem 7 ou 8 portões aqui na base. E é muita. Porque cada pessoa tem que ser escaneada a identidade militar pra poder entrar. Cada pessoa de cada carro. Então, realmente demora bastante esse processo. E é isso, então hoje é um pouquinho da realidade aí do meu dia a dia, porque o meu dia a dia é só trazer toda. Eu trago tudo, trago café da manhã, eu trago uma mochila só de comida, trago café da manhã, almoço e alguma coisinha pra comer de tarde e tal. E eu não vou pra casa nenhum momento do dia, tá? Eu fico ali de manhã, tomo banho depois do piti, troco de farda, coloco a outra farda e já fico ali, já faço meu café ali mesmo, como ali mesmo e já meto o pau já às 9h30, trabalho. Daí às 11h30, entre 11h30 e meio-dia a gente sai pro almoço, que todo mundo vai almoçar e eu e alguns outros também ficamos ali porque a gente traz o almoço. Inclusive o tenente também, todo mundo, a gente fica ali, daí a gente fica conversando, trocando uma ideia e tal, e a gente esquenta a comida ali e come ali mesmo. Tá, então é bem provável que é exatamente o que eu vou fazer hoje, que é o normal do meio-dia. Só agora que eu tô levando vocês pra casa aí, porque... E eu só vou pra casa agora às 9h,
que é agora, né, 7h30 pra voltar às 9, que eu tenho que levar a Bia, não sei onde que ela precisa ir, mas é isso. Então vamos lá, bora pro dia, pra casa agora, tomar um banhão, café da manhã, trocar de farda e carpir o gato. Tamo junto. Já tomei banho, troquei de roupa, com a farda de trabalho. Agora a gente vai... Já deixei a Bia e... comi. Agora, voltar pro trabalho. 9h30 tem que estar lá. Pra segunda formação do dia. E aí, de fato, começar a trabalhar. Então vamos levar vocês comigo aí. Nesse vlogzinho diferente hoje de como que é o... Tá sendo meu primeiro dia de volta ao trabalho depois das férias de final de ano. Como eu falei, não sei se eu já falei, esse mês de janeiro tem muita coisa acontecendo, a preparação pro campo que vai acontecer aí de 30 dias em fevereiro. Então vai ter bastante coisa acontecendo, cursos e um monte de coisa. Mas vamos lá. Talvez tenha. Fica até o final do vídeo, tem uma surpresa boa aí. Pelo menos pra mim. É a surpresa boa que eu vou contar aí pra vocês até o final do vídeo, até o final do dia. Então, bora comigo. 12h30, já almocei e agora esperando da hora aqui. E tem uma formação hoje, galera, 13h, porque o meu sargento, o meu squad leader, que é o meu líder do esquadrão, ele tá sendo promovido a staff sergeant. E a gente vai fazer uma formação aí de pra ele receber a promoção, tá? Vou ver se eu consigo gravar um pouco pra vocês. Eu fui gravar ali o de manhã, fazer o piti e tal. E meu capitão pegou a câmera achando que não era eu que tava gravando, sei lá. Ele pegou a GoPro, então acho que não deu pra gravar muito. Mas deu pra gravar um pouco aí da primeira formação e tal, só não deu pra gravar o piti. Depois ele pegou a câmera e saiu assim na frente da companhia inteira. De que é essa câmera? Aí eu tive que ir lá correndo pegar. Dele, ah, Suski, o que você tá fazendo? Eu falei, tô gravando pro YouTube, capitão. Dele, ah, beleza, acho que eu saí na câmera. Só loucura, rapaziada. Não se esqueça de deixar o like, tá? Aí no vídeo, não se esqueça de deixar seus comentários. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, tá sempre ajudando aí o canal, tá bom? Vou ver se eu consigo gravar essa formatura aí. Formação, sei lá. E espero que vocês gostem. A formação aí de... Acho que a mulher dele vai trocar o rank dele e tal. Vou ver se eu consigo gravar. Eu vou estar em formação, mas eu vou deixar a GoPro ali localizada, talvez. Vamos ver como é que vai ser. Tamo junto e bora pra lá. Galera, só pra deixar vocês a par aí, o que tá acontecendo agora é a formação de graduação, né? De promoção aí. De dois sargentos, um deles inclusive é o meu líder do esquadrão, como eu mencionei atrás. Então esse que tá vindo aí agora, no canto esquerdo do vídeo, ele é o primeiro sargento da companhia, tá? Que ele faz aí é responsável por toda a companhia. Agora ele vai chamar os pelotões aí pra atenção, pro sentido, que é o que vocês chamam. Ele vai virar de lado, na verdade ele tá procurando o capitão, que ele precisa passar a companhia pro capitão. Então ele virou ali. E agora daqui a pouco vai ver o capitão ali correndo. E é o capitão que de fato faz. Aí agora ele vai pegar, na verdade, o comando da companhia. Vou passar a carroça frente dos bois, não. O primeiro sargento passou a companhia pra ele. E aí ele vai chamar basicamente os sargentos que serão promovidos, tá? Esses dois sargentos, eles estão sendo promovidos a staff sergeant, que é como seria aí no Brasil a tipo segundo sargento, algo assim, tá? Aqui os ranks são um pouco diferentes, mas aqui a gente tem de... Quando você vira sargento, aqui a gente tem Staff Sergeant. E depois de Staff Sergeant tem Sergeant First Class, que é sargento de primeira classe. E aí depois a gente tem Master Sergeant, né, que é sargento mestre, digamos assim. E aí depois de Master Sergeant, a gente tem Sergeant Major, tá? Lembrando que o First Sergeant, né, que é o primeiro sargento, ele nada mais é que um Master Sergeant, né, que é o sargento mestre, mas ele está numa posição de primeiro sargento. É um pouquinho complicado, mas se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo somente sobre isso, somente sobre os rankings e promoções. Me deixem nos comentários aí. Valeu! Yeah.
Say hello to Brazil. Como está? That's fucking Spanish. In Portuguese you say olá. Olá. Boa tarde. Como tá? Boa. Boa. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. That's good afternoon. See? Do you love the army? Fuck no. Vamos lá agora ajudar essa galera. God damn, you get any bigger, man, you're about to fix you. Shit. Agora a gente vai ajudar lá, que a gente vai tirar aquelas... as tendas. No. A gente vai tirar umas tendas. What are we gonna do? No. Where you have to pull out tents, where you have to make sure that they work and operate. And then we're gonna make sure that we can get a weed burner of sorts inside as a heater to make sure that everything... Why do we need a heater? He's not even fucking cold. That's a good question. That's a good question. They want it for the range. For the range? They want it for the range. This fucking soft army. Which is why we go to war with Russia, right? Still, we're gonna lose. A gente vai tirar essa tenda dali de dentro, porque amanhã tem stand de tiro e parece que eles precisam ter um aquecedor dentro da tenda, porque dá muito frio. E vamos lá ajudar essa galera. A gente acabou de fazer um trampo ali atrás. E vamos ver se a gente consegue tirar essa tenda dali do Conex. E ver se tá funcionando. E vamos lá. Hey, brother, how you doing? Say hello to Brazil. I'm from the Army. Army Strong, why did you join the Army? Because I was homeless, I had nothing better to do. Barnes, why did you join the Army? I hate my life. You hate your life? I hate my life. Fuck. Wells, Huffman, why did you join the Army? My job sites got shut down. Shut. Why did you join the Army? Oh, God. I don't know, man. You don't know? No. You hate the Army or you love the Army? Yes, the Army is definitely a thing. It's definitely something else, isn't it? Agora, essas pessoas aqui. Zunia, why did you join the Army? Why did I join the Army? Yes. For the benefits. For the benefits? Yeah. BAH? Nah. Not yet. Not yet. Not yet. Single. Single. Oh, ele é solteiro. Hold on. All of Brazil. He's Mexican. Fala galera, de volta aqui, 3:05 da tarde. A gente já terminou o que tinha que fazer, mas tem que esperar ainda porque deve ter mais algumas coisinhas aí pra finalizar o dia. A gente vai aqui agora pro lanchinho da tarde. Lanchinho da tarde hoje teremos fruta, abacaxi e uva, mano. Comer esses frutinhos aí e trocar uma ideia, conversar um pouco. Tá frio pra caramba, mano. Tá frio pra caramba hoje. Mas fazer o quê? Não tem muito o que fazer, não. A gente terminou, como vocês viram ali no timelapse e tal, e todas aquelas coisas. A gente tava tirando as tendas, que amanhã vai ter um stand de tiro. E a galera vai lá tirar e tal, qualificar. E parece que tá muito frio, ou vai fazer muito frio amanhã. E eles vão colocar aí essa tenda com aquecedor pra galera que cuida da munição e tal. E provavelmente o tenente, os sargentos que estão fazendo a segurança do stand de tiro ficarem dentro. Essa é a ideia. Preparou mais algumas coisas ali, preparação. Eu tava fazendo aquilo ali, mas teve uma outra equipe já fazendo também o Water Buffalo, que é um negócio de água, um reservatório. Vou colocar a foto aí pra vocês entenderem. Reservatório de água que a gente leva pra toda missão, campo, stand de tiro e tudo, pra galera ter água, né, pra tomar e tal. O dia já tá finalizando. Daqui mais umas... Geralmente a gente sai 5 do trabalho.
E aí tem mais, deve ter mais alguma coisinha ou outra pra fazer pra finalizar, mas é mais ou menos isso. Mas se tiver mais alguma coisinha pra mostrar, eu mostro, senão eu volto aí às 5 pra dar o despedir aí, tá bom? Um abraço e fiquem até o final, que ainda tem aquela surpresa lá, mano, que pelo menos foi uma surpresa pra mim, pra mandar surpresa pra vocês aí. Tamo junto, valeu. Galerinha, 4:30 da tarde. E deu por hoje. Hoje foi um dia atípico, um pouquinho atípico, mas eu já tô saindo aqui da garagem e é isso, mano. Agora só ir pra casa e descansar, porque amanhã tem mais. Eu não filmei muito a garagem ali em si, mas hoje teve formações, teve a promoção do meu sargento, então eu acho que vai ficar legal, acho que vai ficar legal esse vídeo. Espero que vocês gostem. Não se esqueça de se inscrever no canal. Não se esqueça de curtir o vídeo e de comentar aí o que vocês querem para os próximos vídeos. 2022 vai ser o nosso ano, rapaziada. Tamo junto. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Ah, na verdade eu esqueci. Eu falei que ia ter a surpresa no final do vídeo para quem ficasse até o final. Pois é, surpresa é que eu não trabalho sexta, sábado, domingo e segunda. Essa é a surpresa, mano. Surpresa pra mim, porque a gente nem sabe por que direito. Brincadeira, rapaziada. O negócio é o seguinte. Não, isso é verdade. Eu não trabalho sexta, sábado e domingo e segunda. São 4 dias. O exército faz muito disso, tá? A surpresa que eu queria falar pra vocês é que eu vou estar sorteando, tá? Pra galera que é inscrita no meu canal, uma dog tag, galera. Uma dog tag igual essa daqui, ó. Uma dog tag igual a que eu uso, tá? Ou vai ser uma dog tag, ou vai ser um relógio militar, ou um óculos militar, algum artigo militar, tá? Bacana. Então eu vou estar sorteando aí para as pessoas que assistem sempre os vídeos, para as pessoas que sempre deixam comentário, para as pessoas que são aí, né? São parceiros mesmo do canal. Tá, então se você não é inscrito ainda, você se inscreve no canal, você deixa seu comentário, porque esse sorteio vai rolar somente para quem é inscrito do canal e para quem comenta, tem um engajamento, né? Para quem comenta e tal. Então, muito obrigado. Eu vou ver certinho qual vai ser esse produto e quando, mas não vai demorar não. Muito obrigado novamente para todo mundo que assiste os vídeos até o final. Tamo junto e até mais.